A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quinto ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinho aventura vão conferir. Quinto Hot Rods Brasil, entrevista com o organizador Marcos Torresi. E ainda, super inauguração da nova loja Mac Motos. E ainda, segundo encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia. Conheço o Ford Furgão F1 1950. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Sou Envio, engenharia de fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações. Ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss. Hoje, mini hélice contínua monitorada. Mais rapidez, tecnologia e confiabilidade. Pelo mesmo valor em metro linear. Viu? Preço assim é só na Sonvil. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonvil.com.br. Posto 10, o nome já diz tudo, é 10, 10 anos de sucesso, atendimento super especial, ampla troca de óleo, lava rápido e uma linda e completa conveniência, Café 10, Avenida General Carneiro, 1850, o site posto10.com. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso garotinho aventura. Quinto Hot Rods Brasil, entrevista com o organizador Marcos Torresi. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. Talking about
E a luta continua, pessoal. Sucesso! Quinto Hot Rods Brasil, o maior evento de Hot Rods e cultura custom do Brasil, pessoal. Aqui em São Bernardo do Campo. Temos o prazer de ter aqui com a gente Marcos Torres, organizador desse belo evento. Marcão, seja bem-vindo novamente ao nosso programa. É um prazer de coração estar aqui com você. Sucesso absoluto, muita gente. Fala pra gente, né, Marcos? Qual o grande diferencial deste ano? Em primeiro lugar, agradeço a presença de vocês mais uma vez. Sem vocês, a gente não é nada, né? Sem a divulgação, o trabalho maravilhoso que vocês fazem. Esse ano a gente teve a exposição de motos diferenciadas, uma moto de cada customizador. Então a gente tem motos de vários estados do Brasil, de customizadores importantes. O pessoal da Cultura Custom, o Luciano, criou aquele ambiente diferenciado e trouxe para o nosso evento um material maravilhoso, não só as motos, mas designers, trabalhos feitos. Além da exposição desse ano, que a gente procurou fazer um estilo mais clean, a exposição do espaço dos expositores, a gente deixou os estandes fazendo um ambiente mais aberto, mais arejado, para que as pessoas pudessem ter mais acesso, tirando aquelas paredes. Então isso também foi um diferencial do evento. Esse ano também tem uma novidade, fazer o concurso de topete, né? Que aí isso está voltado aí à cultura custo, ao pessoal do Rockabilly. E os carros, teve muitos carros novos, né? A gente fez questão desse ano escolher novidades. Trouxemos aquelas figurinhas carimbadas que não pode deixar de estar no evento, mas a gente trouxe muitos carros novos. E o bacana também, sabe, Marcos, é que o pavilhão Vera Cruz aqui faz a diferença, né? Assim, o ambiente aqui tem tudo a ver com a cultura, né? Já é um pavilhão que era feito os filmes dos anos 50, e a cultura, custom, rockabilly, os carros que a gente traz aqui, tem tudo a ver. A gente gosta muito porque é um lugar muito aconchegante, o design dele é um lugar tombado para o patrimônio histórico, então isso que remete também ao passado e que ajuda a gente a ter um ambiente bacana. Marcos, o Movimento Nacional da Cultura Custom envolve várias vertentes. Conta pra gente quais são elas. Bom, em primeiro lugar, o principal desse evento é os Hot Rods. Então a gente procura focar a exposição de carros Hot Rods. E além deles, a gente procura trazer também os Muscle Cars. De vez em quando a gente traz um carro ou outro antigo, ou um carro que a gente acha interessante mostrar. Bom, fora isso, que esse é o principal do evento, tem os agregados, né, que isso faz parte, que são a vestimenta do pessoal da cultura custo, do pessoal do Rockabilly. Esse ano tem uma novidade, que a gente tem dois barbershoppers. Então o pessoal está aí cortando o cabelo no estilo dos anos 60, 50, eu mesmo dei um tapa aqui. A gente tem o pessoal das roupas, das miniaturas, acessórios de carro. Tem as bikers, lowrider também, que estão participando sempre com a gente aí. A dança e as bandas maravilhosas que estão tocando, né? Quem escolheu a dedo para tocar esse ano. Que legal, Marcos, eu queria parabenizar você, né? Mais um ano, pelo sucesso. E queria convidar o pessoal para o ano que vem, se Deus quiser, né? Sempre no mês de outubro, né, Marcos? O evento, né? A ideia é fazer dentro do período de ou setembro ou outubro. Então convido a todos a estarem aí no próximo ano, que vai ser muito bacana. Com certeza, aqui no Pavilhão Vera Cruz, aqui em São Bernardo do Campo, lugar maravilhoso, né? Obrigado pelo carinho e fica com Deus, Marcos. Obrigado. É isso aí, pessoal. Marcos Torres, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Marcos, e a luta continua. Continua, pessoal. Sucesso, Marcos. Story Moto Shop, todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como pneus, capacetes, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street, Custom, Off-Road e Casual. Linha Off-Road Infantil e grande variedade de capacetes. Família Vanlejo Motos, há 30 anos pensando em você, em melhor atendê-lo. Endereço, Avenida Comendador Pereira Inácio, 245 Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone, 3035-2008. O site tem.storyshop.com.br. Rota Uniformes, sinônimo de qualidade e inovação em uniformes escolares e profissionais. Três endereços: Rua da Penha 250, Barão de Tatuí 479, em Sorocaba. E na internet, acesse já rotauniformes.com.br.
Floricultura Santa Rosália. Há 27 anos realizando sonhos. Presentei com muito amor e carinho. Pessoal, dia 26 de julho é dia da vovó. Demonstre à sua vovó todo o carinho que você tem por ela. Buquês, vasos ornamentais, cesta de café da manhã, cesta de chocolate, pelúcias, arranjos plantados, jardinagem, buquê de noivas e decoração de eventos. Atendimento super especial. Ligue já! Entregamos seu produto em até 3 horas após a compra, em Sorocaba e Votorantim. Endereço: Rua Santa Rosália, 192, Sorocaba. Fone: 3233-2286. Compre também pelo nosso site, floriculturasantarosalia.com.br. Asiático Serviços Automotivos. Oficina especializada em linha diesel, caminhonetes e utilitários, câmbio automático e mecânica preventiva. Todas as marcas nacionais e importadas. Faça sua revisão de férias e aproveite a promoção do Dia dos Pais. Na troca do óleo do seu veículo, o alinhamento 3D é nosso presente. Melhor custo-benefício da cidade. Ligue já. Rua Piaí, número 29, Jardim Guatemi. Próximo à ponte do Pinga Pinga. Fone 15-3035-3535. O site ssassistance.com.br. Sapico Motos. Concessionária autorizada multimarcas. Valorizamos sua moto usada na troca. Um novo conceito em loja de motocicletas. Aceitamos consignação. Avenida Gisele Constantino, 1598, Votorantim. Fone 3243-2324. Site sapicomotos.com.br. Estamos de volta, pessoal! Su. Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Su. Agora, ruo. Vem comigo, pessoal. E com o nosso Garotinho Aventura. Super inauguração da nova loja Mac Motos. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. E a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, João. Super inauguração, nova loja Mac Motos, pessoal. Estamos aqui com o nosso amigo João Mac Motos. João, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Bom, para começar, né, João? Parabéns. Sucesso absoluto, tarde muito especial. Parou aqui a Avenida América de Carvalho com tanta moto presente. Fechou a fachada da loja, as lojas laterais. Muita gente, moto de todos os estilos, todas as tribos, isso que é bacana, né? Parabéns, João, sucesso absoluto. Obrigado, Milton, obrigado a todo mundo que participou. A gente veio aqui com o grupo da Versys, fizemos uma festa legal, muita gente compareceu, bacana, todo mundo prestigiando esse espaço novo. E a nova caminhada da MacMoss, que faz 10 anos que estamos no mercado aí, Milton. Que legal, né, João? 10 anos de sucesso, agora com grandes novidades. Uma delas é a Mac Conveniência, né? Esse bar aqui interno, esse espaço especial para receber os amigos motociclistas, né, João? Isso, aqui a gente criou aquele ambiente que é para confraternizar, o pessoal quer vir conversar, sair andar de moto, depois quer se encontrar, assistir uma corrida. Então é uma conveniência, o cara está trocando óleo da moto, está aqui no espaço. Tem um lava rápido, então tudo isso agregou num espaço maior que a gente veio procurar para dar isso para o cliente, Hamilton. Que bacana, João. Parabéns, espaço muito lindo, né? Muita gente presente, todo mundo curtindo aqui a Mac Conveniência. Agora, outro diferencial também, né, da nova Mac Motos é a oficina, né? Que ficou um amplo espaço, muito bonito, na parte de baixo da loja. Quer dizer, maravilhosa, parabéns. É, a oficina, a gente tinha uma oficina que cabia uma moto, hoje a gente está com espaço para, vamos colocar aí, 3 rampas, o cliente vai chegar, tem
espaço amplo para atender todo o público, off-road, on-road, custom, big trail, a galera que ama moto. Sendo duas rodas, Milton, é aqui, cara. Pode vir que será sempre bem atendido. E a Mack Motos, como sempre, com 10 anos de sucesso, 10 anos de tradição, com as melhores marcas do mundo motociclista, né, João? Isso, a gente está aqui, a gente tem as melhores marcas, a gente está fazendo uma parceria com todo mundo, a gente quer atender o público não só de uma categoria, mas assim, motociclista, on-road, off-road, custom, big trail, triciclo, quadriciclo, jet ski, o que for de motor, a gente quer estar participando nesse novo empreendimento, cara. Eu gosto de frisar sempre, o pneu a gente já dá montado, balanceado, troca de óleo, profissional é sempre qualificado, não deixando dúvida, então a gente tem sempre as melhores marcas dos lubrificantes também, que a gente trabalha, é bom frisar, então a gente quer sempre uma excelência no serviço, para o cliente, para todo mundo que está vindo na loja. E com facilidade para pagar também, quantas vezes no cartão? Milton, nem começa de 1, vai até 10. O site da Mack Motos, quem quiser comprar, conhecer a loja, ou quem quiser comprar pelo site, o site da Mack Motos? É www.mackmotos.com.br. Qualquer dúvida, tem o telefone da loja, é só ligar, é no 3247-4683. Esse sempre é DDD 15, importante frisar, tá, Milton? João, parabéns, cara, você sempre inovando, né? E qual é a próxima novidade da Mack Motos? Milton, vamos aí para a segunda edição do Café na Trilha. Se Deus quiser, conto com todo mundo, estaremos lá, aguarde que a gente vai dar as informações. Só estamos planejando o local e a autorização do local, só isso. João, parabéns pelo sucesso, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Fica com Deus e muito sucesso para você. Obrigado, Milton. E como sempre, a luta continua, pessoal. É isso aí, pessoal. João Mack Motos, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. João, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Mack Motos. Rua! Automotivo Fábio Bellini, 14 anos de sucesso, mecânica de veículos nacionais e importados, rodas e pneus do aro 13 ao 20, todas as marcas de pneus nacionais e importados, com preços especiais, tudo em 10 pagamentos sem juros no cartão, endereço Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441 Sorocaba, ao lado da Fiat Saf, fone 3227-8837. Paulinho Motos, o shopping da motocicleta, preços super especiais, jaqueta tudo feminina, 10 parcelas de R$ 64,57 sem juros, jaqueta tudo impermeável e ventilada, 10 parcelas de R$ 71,59 ou R$ 680 à vista, capacete HJC, modelo RPHA 10, R$ 2.549. Bota Alpinistar feminina, R$ 1.099. Macacão esportivo, a partir de R$ 1.999. Pneu Michelin Anaki 3, 130-80-17, R$ 525 instalado. Venha conhecer nossa super loja, aberta aos sábados, das 8 às 20 horas, e aos domingos, das 8 às 18 horas. Endereço, Road Shopping, quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco, fone 11-2896-7701. O site paulinhomotos.com.br. Jordão Veículos, a número 1 em picapes, especializado em picapes e utilitários, novos e seminovos, atendimento personalizado, com muita cordialidade e atenção, aceitamos consignação. Endereço, Avenida Washington Luiz, 1427 Sorocaba, fone 3222-7130. Sorocaba Harley Davidson, mega promoção de motos seminovas com garantia de 6 meses. Preços abaixo da tabela Fipe. Night Rod 2011, tabela Fipe, R$ 41.171. Mega promoção, R$ 38.900. Com 50% de entrada, mais 60 parcelas de R$ 537. Confira nosso estoque de motos seminovas. Toda a linha de roupas, masculina e feminina. Endereço, Avenida do Aguirre, 2121, Sorocaba. Fone, 3333-1888. Sorocaba High.
Harley Davidson. Transforme seu sonho em metal. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços e fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro, Sorocaba. Fone: 3321-3434. Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Segundo encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia. Conheça o Ford Furgão F1 1950. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto! E a luta continua, pessoal. Sucesso! Segundo encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia, pessoal. Tivemos o prazer de encontrar aqui Osvaldo Nikonova, proprietário desse Ford Furgão F1 1950, né? Esse carro raro. Osvaldo, seja bem-vindo novamente ao nosso programa. É um prazer tê-lo com a gente. Osvaldo, vamos começar falando da parte mecânica dele. Que motor? Ele está com um motor flathead 8BA original, tá? Esse motor é cabeça chata, todinho, 100% original dele. É, e ele foi encontrado, um amigo meu encontrou ele em Guarulhos, dentro de um barracão que ele estava parado há cerca de 3 anos. Né? E eu peguei ele, a única coisa que foi feita nesse carro para deixar ele no estado que ele está foi um polimento geral. E de mecânica mesmo, só mexi com câmbio, porque o câmbio estava com problema de rolamento, troquei os rolamentos, acertei, câmbio, diferencial, freio, tudo perfeito. E rodando também. Que legal, Osvaldo, parabéns. O bacana desse carro aqui na época, né, aí, em 1950, era usado por comerciantes, né, Osvaldo? Sim, e pelo que consta, pelo que eu consegui descobrir, esse carro era usado por um padeiro. Ele tinha padaria e ele carregava pão dentro. Tanto que até o madeiramento, a lataria não tinha ferrugem, não tinha nada. Então você vê que era um carro que não carregou, que nem teve desses carros na época, que carregavam carne, que era açougueiro, tudo. Então a carcaça apodreceu tudo. E esse estava íntegro, completo, madeiramento original, assoalho, tudo. E o costume na época era adesivar, né, toda a lateral do carro, né? Exato. Era tudo adesivado, tudo, né? Adesivado, mas esse já veio sem adesivo, veio sem nada. Veio do jeito que tá aí e eu falei, eu vou manter. Tanto como eu falei que eu não restaurei, eu só poli para mostrar a qualidade de serviço de anos que foi feito já e continua a mesma coisa. Está perfeita. Você esperava ser premiado aqui em Águas de Lindóia? Sinceramente, não. foi uma surpresa para mim também. Né? Porque o ano passado eu já tinha vindo com outro carro, que inclusive está aí, mas com ela não estava nem pensando em prêmio praticamente. Mas acho, né, que por ser um carro raro, né, Osvaldo? Difícil encontrar no estado desse, né, Osvaldo? Exato, foi porque não tem, você pode procurar por aí, veio muita gente, olhou, falou, nossa, nunca vi um carro desse. Então eu, pelo que eu sei até agora, que eu conheço, que a turma viu, esse é o único, o F1, o Ford, porque picape tem aos montes. E o lado interno também dele ali, todo original ali, a parte da frente, né? Todo original, depois se vocês quiserem, vocês podem olhar, painel, interior, motor,
tudo mantém a originalidade. Roda, né? Tudo roda, original. Roda, pneu, rodagem, tamanho, tudo. Parabéns pela premiação, Oswaldo. Mais uma vez, muito, né? Graças obrigado. A Deus. Mais um carro premiado, você merece. Mais um prêmio que vai para Itatiba também. Oswaldo, obrigado pela atenção, parabéns pelo prêmio, parabéns pelo carro. Sucesso para você e até o próximo evento, se Deus quiser. Sem dúvida. E um abraço a todos e muito obrigado a todos os organizadores aqui de Águas de Lindóia que estavam de parabéns. O evento está 100% maravilhoso. Parabéns. Superou toda a expectativa esse ano, né, Oswaldo? Superou, superou. Pelo que eu sei, tinha mais de 500 carros concorrendo à premiação e fora os outros que estavam expostos que não concorreram com premiação também. Quer dizer, sucesso absoluto. Oswaldo, sucesso absoluto. Prazer em revê-lo. Vai com Deus, um bom retorno para você e até o próximo evento, se Deus quiser. Até o próximo evento e sucesso para todo mundo. É isso aí. É isso aí, Oswaldo, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Oswaldo, e a luta continua, pessoal. Su, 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 su. Sucesso, Oswaldo. Bluish mountain, shadow river. Life is so good, older than the trees. Younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. Olá pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. São 5 anos de sucesso. Hoje transmitimos para 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores. Vem comigo pessoal, invista em nosso programa. Seja criativo e inovador, venda mais. O telespectador NET TV a cabo é economicamente ativo e formador de opinião. Abrange 70% dos condomínios fechados. Temos o melhor custo-benefício em TV. Anuncie conosco, faça seu orçamento sem compromisso. Sucesso de audiência em toda a região! Fique com Deus e a luta continua, pessoal! Não é, garotinho?